Bitcoin grande movimento em breve. Aqui ele está usando o exemplo da lateralização alta que a gente teve para a lateralização alta que a gente está tendo agora. A gente está tendo um movimento maneiro de alta, mas isso não significa que a gente vai continuar subindo. Na verdade, isso daqui indica, né, que é mais provável que a gente rompa para baixo do que para cima. Mas por enquanto, olha só, o Ethereum está explodindo. <laughs> o Ethereum está explodindo mesmo, galera. Vamos ganhar muito dinheiro nos próximos dois meses. Fiquem ligados. Olha só, a galera tá muito otimista agora, né? Com a saltinha. É engraçado, né? Vocês acham engraçado que assim, enquanto o Bitcoin tá subindo, quando tá 19, 18, 17 mil dólares, tá todo mundo falando, meu Deus, vai a 10, vai a 11, vai a 9, vai a 8. Ninguém quer comprar Bitcoin porque acham que vai derreter. Teve gente falando que Bitcoin é 3 mil dólares, galera. Olha isso. Eu vi gente falando que Bitcoin é 3 mil dólares. E agora que o Bitcoin tem uma alta baixa, galera, essa altinha que o Bitcoin tá tendo agora, isso daqui é 3%, é muito baixo, galera. Não é 15, né? 20%, não é 30%. Isso daqui é 3%, isso daqui é uma alta tímida, uma alta baixa, e aí tá todo mundo falando que o Bitcoin vai explodir para cima. Pô, acho isso uma loucura. O gráfico semanal do Bitcoin está em uma figura interessante. Martelo, dá uma olhada lá. Vamos dar uma olhada, porque a gente tá vendo as notícias primeiro, né? Mas vamos dar uma olhada no, no gráfico do Bitcoin semanal que o nosso amigo pediu. É verdade, isso daqui é o um martelo, galera, que normalmente indica a reversão de tendência, né? Esse martelo normalmente indica reversão de tendência para alta, mas isso a gente tem que ver. Isso daqui, galera, é sempre reversão de tendência, né? O martelo significa reversão de tendência, ou seja, a gente está descendo. Isso daqui significa que a força vendedora estava, continuava a empurrar para baixo, mas a gente, os touros, a força compradora, começou a empurrar muito o ativo para cima, vocês estão vendo? E assim sendo, a gente pode ver a. Uh... Esse pavio de vela gigantesco aqui. Esse pavio de vela gigantesco. Isso indica aí possivelmente uma chance de reversão de tendência. E aí seria bonito se a gente agora, na próxima semana. Charcão, o que seria bonito para a gente confirmar essa reversão de tendência aqui? Seria bonito a nossa próxima vela uma vela grande verde. Ó, tá vendo? Eu quero ver uma vela grande verde. Mais bonito ainda o sonho seria se fosse uma vela grande verde de engolfo, engolfando essa vela vermelha aqui. Só que isso é muito difícil de acontecer, galera. Eu acho que não acontece. Mas se a gente tivesse, por exemplo, essa vela verde aqui inteira engolfando essa vela vermelha aqui, ou seja, na próxima semana a gente teria que fechar a semana que vem acima dos 27 mil dólares. Charcão, é possível a gente fechar a semana que vem acima dos 27 mil dólares? É possível, pode acontecer Mas é muito difícil, porque é, muita, é uma subida muito brusca, né? A gente teria que subir do preço atual Porra, olha isso, mais de 20%, galera Do preço atual a gente teria que subir mais de 20% Pode acontecer? Pode acontecer, em uma semana pode acontecer Mas eu acho difícil, galera, mas pode acontecer